doida? Tá perto do fio, não? Mas é outro fio, ó. Ali, ó. Queimou o fio, Heloísa. Tinha um fio bem aqui. Ah, tá ali. É porque não dá pra... Gente, estamos aqui na fogueira com a Heloísa, né? Eu... Hã? Tá na fogueira e nem disse que tá na fogueira. Olha, bem pertinho. Dói a cabeça da gente. Oi, agora me deu medo, tá perto da árvore. Queima não, gente. Ixi, é que aumentou mais, olha. Vou tirar aqui pra cima. Bota água que aumenta mesmo. Tá pegando o fio mesmo, tá não? Ah, e aí? Não, mas já ela baixa. Aí, ó. A maleta que ele tá querendo usar água. Tá baixando já, vai ver. Tá aí, ó, baixando já, ó, bem baixinho. Mais coisa não, maleta. Tá baixando tudo na água. Bora pra cá, mãe, onde? Tá aí filmando, olha. Aham. Tripa, assado. Mais um vídeo no canal do Adriano. Sai na fogueira. Depois, eu tô gravando um vídeo. Aí bota pra ali, pra mim.